Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu canal. Pessoal, é o seguinte, a continuação aqui é dessa Fan 125 aí. O primeiro vídeo aí tá aí no canal, pessoal. Vocês vão ver aí o que aconteceu, o problema aí que aconteceu nessa moto aí. E agora o segundo vídeo aqui, eu tô mostrando aqui já o pistão aqui no lugar, um pistão novo aí. Beleza? Tudo limpinho aqui. E eu vou mostrar a parte do cabeçote aí. O primeiro vídeo que eu postei no canal aí, eu mostrei aí as válvulas aí, a situação, como é que tava dando vazamento. E agora eu já fiz o assentamento das válvulas, troquei o retentor. E agora eu vou estar fazendo os testes aqui, ó. As duas válvulas que eu troquei está aqui, beleza? Então a válvula, as duas válvulas velhas tá aqui, pessoal, que estavam penadas aí. Retentor foi trocado. Então, como eu coloquei água aqui, eu vou fazer o teste novamente para ver se está ligado o compressor aqui, pessoal. E eu vou estar fazendo o teste aqui, ó. Fazendo o teste agora, tem água aí, ó. Não tem nenhum vazamento. Tanto na válvula de escape, quanto na válvula de admissão. Não tem nenhum vazamento, pessoal. Foi feito assentamento com a pasta de esmerilhar aqui, ó. Ok? Grossa, fina aí, ó. Essa pasta que eu uso para estar esmerilhando aí as válvulas. Então tá ok agora. Só montar na moto lá e daqui a pouco vou estar mostrando pra vocês. Beleza, pessoal? Então, pessoal, vocês podem ver aqui. Já coloquei a junta da parte do cilindro aqui, ó, junta original, ok? Junta original aí, ó, a junta do cabeçote tá aqui e tô mostrando pra vocês aí. E agora vou tá colocando aí o cilindro aí pra depois tá colocando o cabeçote lá e botando no tempo, apertando tudo direitinho e funcionando pra vocês verem aí. Só não vou mostrar aqui a troca, pessoal, na hora que eu encaixar aqui, porque eu não tenho ninguém para segurar aqui a câmera, não tenho suporte. Meu suporte é, eu tô sem suporte no momento, e daqui a pouco eu mostro para vocês ela já no lugar aí. Beleza, pessoal, finalizado aí, já montei a parte aí superior aqui dessa Fan 125, pessoal, a CG Fan 125. E agora eu vou ligar ela pra vocês. Ela tá com muita dificuldade pra ligar aí, beleza? E agora eu vou estar ligando pra vocês aí, ver aí como é que ela ficou. Ligando de primeira aí, pessoal, beleza? Então, se você gostou desse vídeo, pessoal, se inscreva aí no canal, deixe seu like, compartilhe esse vídeo aí, pessoal, e não esquece de ativar o sininho pra estar recebendo aí as notificações de cada vídeo que eu postar aqui no meu canal. Beleza, pessoal? Um abraço a todos aí.